Sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. A Câmara Municipal de Taubaté, nos termos do Decreto Legislativo número 457, de 8 de março de 2014, promove a presente solenidade para a entrega do título de cidadã taubatiana à senhora Lúcia Helena Silva. Convidamos a todos em pé cantar o hino nacional. Thank you.
Boa noite a todos, componentes da mesa diretora já nomeados pelo protocolo, senhora Lucilene Silva, homenageada desta noite, os demais convidados, senhoras e senhores. E também a todos da mesma fé. A todos cristãos, né? Boa noite, a paz do Senhor Jesus a todos. Para nós é uma alegria. Até mesmo esta igreja tem marcado bastante aqui na cidade. São um pouco mais de 45 dias, né, professor? Isso realmente tem destacado da vida de muitas pessoas. Essa solenidade tem por objetivo entregar a senhora Lucilene Silva. Eu posso chamar carinhosamente de Tia Lúcia, o título de cidadã da Vaticana. O decreto legislativo número 11 de 1991, que dispõe sobre a concessão do título de cidadã da Vaticana, no seu artigo 1º, impõe os requisitos para tal concessão. E constatamos que, embora aqui não tenha nascido, a nossa homenageada possui elevada estima entre os cidadãos e nas obras relevantes serviços prestados a toda a cor. Nascida em Tararé, São Paulo, no dia 6 de junho de 1949, filha de Maria Aparecida e Antônio. Em 8 meses de idade, juntamente com mais 4 irmãos, sua mãe e a avó Aurora deixaram a cidade de Tararé para o novo recomeço na cidade de Cruzeiro. Lá a família permaneceu por 5 anos, onde sua mãe casou-se e desse casamento nasceu mais um irmão. Devido à escassez de trabalho, a mãe aventurou-se a mudar para Taubaté. A família foi acolhida pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus, referenciada pelo pastor José Ezequiel da Silva, que influencia a família como membro da sua própria para amar e cuidar. Nesse ministério, Lucilene foi uma das componentes da banda musical sob a regência de Mauro Pimenta, por mais de 10 anos, tocando sax mi bemol. Participou do coral, grupos musicais e outros.
aos 3 anos já trabalhava como babá para ajudar no orçamento doméstico. E após os 13 anos, assumiu como empregada doméstica, permanecendo na função até os 23 anos, véspera do seu casamento. Mas esse cordinal era o de Jesus, e desse relacionamento nasceram 3 filhos: Wanderson, Alessandro Peterson, Wanderson e, por adoção, Gabriel, somando 4 filhos. Em janeiro de 1975, ela foi convidada a assumir a direção do Lar Bom Samaritano e Asilo. O trabalho era duro. Na época, o lar abrigava 34 crianças e asilo, seis idosos, sendo uma camada. A estrutura física era precária. E além de presidente do lar, Lucilene exerceu as funções de moradeira, lavadeira, cozinheira e cuidadora das crianças. Em fevereiro de 1985, assumiu a direção da primeira creche municipal de Taubaté, no Parque Panema. Também foi diretora das creches do Parque do Porto e Santa Fé, exercendo as funções de diretora e orientadora por 4 anos e meio. Com formação apenas primária, retornou aos estudos em 1983, cursando supletivo na escola paroquial. Em seguida, prestou vestibular para serviço social na Unical, formando-se bacharel em 1990. Em 1991, deixou a denominação Assembleia de Deus para servir na Igreja Metodista Asleana. Como o Lar Bom Samaritano é uma instituição ligada à Igreja Assembleia de Deus, o pastor presidente achou por bem impulsar uma nova diretoria. E no Senado, assim, entregou a direção do lar após servi-lo por quase 17 anos. Nesse novo ministério, assumiu o departamento infantil, elaborou cantatas de Natal, Dia das Mães e outros eventos, como a Escola Bíblica de Férias e o Projeto de Evangelismo Infantil na Praça. Anos depois, foi eleita como diretora do Departamento de Adultos. Elaborou o Projeto para a Terceira Idade, Idade de Ouro, Grupo de SES, entre outras atividades. Em 1993, foi convidada a retornar para a Prefeitura como assistente social, para implantar um projeto de alternativas de trabalho nos bairros. Implantou o projeto Mulher da Comunidade, cujo objetivo era desenvolver um trabalho de formação e não formação, no sentido de direcionar ações que facilitassem a descoberta de novas perspectivas de vida, através de cursos como alternativas de trabalho e geração de renda. O projeto fluiu, porém, como a presença masculina era preponderante, achou-se por bem repensar o nome e foi alterado para Projeto Integração à Comunidade, que passou por mais de 40 bairros, formando por ano mais de 700 pessoas em diversas áreas, além de oferecer atividades de lazer e cultura à população. Esse projeto finalizou no final de 2001. No ano de 2002, foi designada para trabalhar no CECOM, Centro de Controle de Migração, onde teve a oportunidade de contribuir com outros projetos. Participou da implantação da Casa da Mãe Salvatiana e Saúde Mental. Também deu sua contribuição na Escola Madre Cecília e no Mercado Municipal. Continuando aqui, daqui a pouco ela tem que tomar conta da cidade, viu? Tá também essa fialista, né? Em 2003, apresentou um projeto social específico para atender a comunidade do bairro Esplanada Santa Terezinha. O projeto, intitulado como Resgate Social,
foi aprovado e instituído sob o decreto municipal número 9.883, de 6 de maio de 2003, pelo prefeito José Bernardo Ortiz, sendo o primeiro núcleo de atendimento à comunidade, promovendo ações socioeducativas em parcerias com órgãos públicos e instituições privadas de caráter social. Em 2005, para melhor atender a comunidade, voltou a estudar e pós-graduou em especialista em terapia familiar pela Universidade do Vale do Paraíba. Em setembro de 2011, já aposentado, deixou a direção do resgate social, que continua ativo, com o nome de Célia, mas com uma nova formatação. Em agosto de 2013, retornou à Prefeitura Municipal de Taubaté com um contrato temporário de 6 meses. Com chances de renovação, optou por encerrar a sua carreira e enfrentar outros desafios. Implantar um serviço social na Igreja do Povo, da qual é membro e exerce a função de terapeuta de família. Nós agora vamos dar uma paradinha para assistir o vídeo. Lúcia, né, como ela é comumente conhecida, é uma pessoa excepcional. Do tempo que eu cheguei aqui na cidade de Taubaté, até hoje não houve variação de quem é ela. Uma pessoa excepcional, uma pessoa de coração aberto, uma pessoa que sempre está disposta a ajudar as pessoas. Uma pessoa amorosa. Calma, serena. E que teve, né, esse dom de Deus, né, para criar a gente, para ter a paciência que ela teve com aquele monte de criança, né, que desde criança ela cuidou da gente. Pessoa determinada, guerreira, mãe, né? Que eu não tive meu pai nem minha mãe, então eu me considero como minha mãe. E ela foi uma ótima pessoa para mim. Ali a gente foi criado, foi ela nos educou. Eu saí com várias profissões de lá, então eu me considero ela uma ótima pessoa. Ela merece esse título, é um título que vai honrar ela e nós também da Assembleia de Deus, nós nos sentimos honrados com isso. Eu digo pelas atitudes dela, é uma pessoa que sempre soube trabalhar em favor dos outros, principalmente dos necessitados. Interessou sempre para as pessoas de mais necessidade. Ela nunca visava retorno para ela. Depois, quando o lar se desfez, ela foi assistente social aqui em Taubaté, ajudou várias famílias, sem ser do vínculo ali do lar bom samaritano, né? Muito válido, merecido. Ela merece, porque eu sei de muitas coisas que ela já passou, que foi muito... muitas das vezes até humilhante. Mas Deus deu graça para ela, que ela superou tudo e hoje ela é reconhecida com muita satisfação. Por criar mais de 200 crianças num lugar pequeno que nós mesmos, até mesmo nós crianças, ajudamos a levantar aquilo. Então ela merece, ela é a única. É para ela esse prêmio. Você lembra? Eu sou o pastor Ezequiel. Deus, parabéns para você. Você é meu título de cidadão taubatiano. Lembro da sua mãe, seus irmãos, toda a família. Receba o meu abraço, carinho e um beijo. Em nome de Jesus. Amém.
Eu gostaria de parabenizar a Lúcia Helena por este título que você vai receber como pastor presidente da Igreja Assembleia de Deus de Taubaté. Eu sinto honrado em poder parabenizar, desejar que esse título possa fazer com que você, Lúcia Helena, sinta-se mais encorajada para continuar fazendo a obra, tanto a nível espiritual, como a nível social, a nível familiar. Tem um versículo na Bíblia que diz: sede firmes e constante, sempre abundante na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Lúcia Helena, os homens podem esquecer, as autoridades podem esquecer, mas Deus já registrou e vai continuar registrando o seu trabalho, e no final você receberá a recompensa da parte de Deus. Que Deus continue abençoando, em nome do Senhor Jesus. Tia Lúcia, para mim é uma honra muito grande poder estar aqui, te homenagear um pouco pelo pouco que a senhora me fez. Muito obrigada por tudo mesmo, porque hoje eu sou o que sou por você. Obrigada. Continuo te amando, tia Lúcia. Quero parabenizar a senhora pelo tudo que a senhora fez na minha vida. Se hoje eu estou aqui, devo muito à senhora, minha educação. E peço que Deus guarde a senhora, que te livre, te dê cada dia mais saúde, paz, para que a senhora possa continuar fazendo o que for, né, de melhor para a cidade, e que esse prêmio venha enriquecer mais ainda o que a senhora já tem de bom. É isso que eu queria desejar para a senhora, e um grande beijo. Eu desejo que esse título que a senhora vai receber, que a senhora merece, porque a senhora nos cuidou de várias pessoas, de nós tudo, meus irmãos, e a senhora está de parabéns. Um abraço e um beijo. Eu agradeço em nome da minha família, tia Lúcia, por tudo que a senhora fez por nós, todas as pessoas que conviveram ao seu lado, naquele lar, que ficou marcado para toda a nossa vida. Muito obrigado. Olha, irmã Lúcia, Deus te abençoe, todos os seus passos na sua vida. Que seja muito feliz, que a senhora continue sendo a pessoa que a senhora é. Muito obrigada por tudo mesmo. Deus te abençoe. A senhora sabe, assim, o quanto eu sou tímida, o quanto para mim é difícil estar me expressando. Gostaria, assim, de demonstrar mais o que eu sinto pela senhora. Mas, apesar da dificuldade que eu tenho em estar me expressando, eu acho que a senhora sente que, mesmo à distância, a gente considera muito a senhora. Nossa, só tenho a agradecer a Deus e a senhora pelo que a senhora fez por mim, pelos meus irmãos, né? E esse vínculo que a gente tem, essa amizade até hoje, apesar da distância, poucas vezes a gente está junto, mas eu considero muito a senhora, viu? Te amo de coração, minha mãe. Tia Lúcia, eu estou aqui para parabenizar pelo título que a senhora merece. A senhora é uma vencedora. E um beijo bem grande. Eu te amo. Um coração. Oi, vó! Oi, vó! Oi, vó! Oi, mãezinha. Parabéns por esse dia. Parabéns pelo que Deus está fazendo na vida da senhora. Quero dizer que eu a amo muito. Obrigado por ter me dado caráter, por ter me ensinado nos caminhos do Senhor. Um beijo. Te amo, mãezinha. A senhora é uma mãe para mim. A senhora representa muita coisa na minha vida, na minha família. Me ensinou muita coisa. Sempre pronta a ajudar. Porém, não é por isso que eu a amo muito. É pelo que a senhora é. Por como a senhora me trata, por quanto a senhora me ajuda, num olhar eu já a conheço. Muito obrigada por me aceitar, por me amar e por cuidar tão bem de mim, dos meus filhos e do meu marido, que é o seu filho. Tchau, vó. Mãe, muito obrigada por tudo. Quero te agradecer e dizer que tudo isso ainda é muito pouco perto da gratidão que eu tenho pelo que a senhora fez por mim, pelo que a senhora faz pelos meus filhos. Muito obrigada por ter me escolhido. Muito obrigada.
Quero te agradecer e dizer que eu te amo muito, que se hoje eu posso ser alguém na vida é porque a senhora me instruiu. Te agradeço, te agradeço, te agradeço, te amo, te amo, te amo. Um, dois, três e... Beijo! Beijo! Mãe, parabéns por esse momento tão importante para a senhora e para nós também, porque o presente é para a senhora, o título é da senhora, mas nós ficamos muito felizes por esse momento fantástico para a senhora. É estranho falar que é o título, né, de cidadã taubatiana, porque a gente se sente tão taubatiano, mas parabéns. A senhora é inspiração para nós, o tempo que nós vimos tantos exemplos em momentos diferentes na vida da senhora. Muito obrigado. Eu sou privilegiado de tê-la como nossa mamãe. Obrigado, mamãe. Parabéns. Parabéns, minha sogra, por esse título mais do que merecido, por ser essa mulher relevante na cidade e essa mulher relevante para a nossa família também. Deus abençoe. Parabéns. Parabéns, vó. Você merece muito. Beijo. Parabéns, vó. A senhora com certeza é mais do que merecedora desse grande título. Parabéns, vó, você merece. Um beijo. Todo mundo dando tchau? Porque eu conheço, tive dezenas, centenas de vezes no Bom Samaritano, e a gente lê essa história porque é pouco até, porque sabemos que foi muito mais do que isso aqui, e não foram só 34 crianças, né? Foram muito mais. Deus te abençoe, e para mim é uma alegria ser o autor dessa propositura, e Deus te abençoe. São os relevantes serviços prestados à nossa Taubaté, associados aos seus princípios e à vida espiritual, faz por merecer a justa homenagem. A Câmara Municipal de Taubaté reconhece, se orgulha, cumprimenta e concede o título de cidadã taubatiana à senhora Lúcia Helena da Silva. Pode aplaudir, viu? Convidamos neste momento os representantes do Ministério de Louvor da Igreja do Povo. Neste momento apresentar o louvor. Thank you.
Neste momento, o poder legislativo tabaciano tem a honra de entregar à senhora Luz Serena Silva o pergaminho que simboliza o título de cidadania tabaciana, que lhe foi otorgado pelos relevantes serviços prestados ao nosso município. Levando a gostada, se posicionar à frente desta mesa para receber as honrarias. Thank you.
Recebemos a palavra da cidadã tabatiana, Nossa Senhora Silva, para suas considerações. Boa noite a todos. Não sei se eu vou conseguir falar. Sabia que eu ia ser assim. Não sei se eu vou falar. Se eu sou nosso, manda para mim. A beleza presente de todos.
Mas estou aqui para compartilhar comigo esse momento tão maravilhoso. É um sentimento de alegria e gratidão que é tudo que eu me aliviava para receber o centro de cuidado da Antabaquia. Durante 4 dias, eu lembro de uma questão que eu passo a ser albaquiana, não apenas para o de Deus. Eu quero dizer que sinto todo o trabalho direito mesmo, todos os dias, porque eu não faço aqui. Então, hoje, eu estou recebendo esse diploma, é apenas para formalizar, eu estou trabalhando de fato, por isso mesmo. Aqui trabalhei, me casei, criei meus filhos, e construí a minha vida. História essa, que Deus já havia escrito. Eu estou bem avisando desse momento aqui. Mas o Senhor, no Salmo 139:16, os teus olhos veram o meu corpo ali no sono. E o teu olho, todas essas coisas foram escritas, as quais eu tenho dia a dia falado. E cada uma me lembra uma glória. Então, o Senhor está aqui escrito na minha história. O Senhor está aqui há vários dias, e desse momento aqui hoje, ele já sabia. Deus fez tudo de fora para a minha vida. E sabia que ela não ia se estabelecer em Tabaté. E eu, por meus irmãos, tivemos uma infância muito especial. Pois a intenção da minha mãe ser a festa de família, saía da casa para trabalhar e voltava somente tarde da noite. Eu não via minha mãe durante a semana toda. Não tinha luz elétrica onde a gente morava. Eu morava ali do lado do São Paulo. Era uma escuridão bem tremenda, né? O bairro em Areião. Eu acredito que era por isso que a gente só chegava aquela estrada de areia branca que ia embora. Luz de lamparina. Ninguém sabe o que é a lamparina, né? Mas era o que a gente usava ali. Então, quando, como minha mãe tinha muito tarde, não tinha nada para fazer, a noite caía, o que tinha que fazer? Dormir, a gente dormia cedo. Mas eu sabia que minha mãe tinha dormido em casa, porque o travesseiro amanhecia na sala. E no dia do pagamento, ela pôs uma moeda embaixo do travesseiro para a gente comprar o pão. No dia do pagamento. Eu tinha apenas 10 anos e cursava segunda série. Mas eu abandonei a escola, porque a professora era muito brava. E ela batia muito as crianças naquela época, não sei se alguém aqui passou por isso. E eu tinha um medo tremendo dela, eu sentia mal. Hoje eu sei o que eu sentia angústia de ter que ir na escola e de enfrentar aquela professora todos os dias. Ela batia nas crianças, ela batia nas crianças para fora, porque as crianças pulavam. E eu pensava, onde vai ser meu dia? Eu ia para a escola e eu pensava, será que hoje eu vou apanhar? Então, aquilo era algo forte para mim. Aí, um dia, eu cheguei para minha mãe e falei para ela, mãe, eu não quero mais ir na escola. Então, mãe, era o que eu queria ouvir. Não fui mais. Há 2 anos, minha avó me deu emprego para mim, para minha família. E era para dormir do emprego. E eu me levou ali naquela casa, me apresentou para aquela mulher. E eu, você quer trabalhar? Eu quero. Aí fez um monte de proposta, coisas que ela ia dar para mim. E eu me levou embora, me deixou ali naquela casa enorme. E eu fiquei ali tudo estranho. E eu só me lembro que quando a noite começou a cair, eu desabei. E ela foi lá e dizia assim, mas por que você está chorando? Eu dizia, ah, estou com saudade do meu irmão, cara. E assim foram noites e noites. Na
casa até um dia, eu fiquei muito preocupada porque a gente não estava na escola, tanto eu quanto a minha irmã. E ela foi na escola, fez uma matrícula e fez com que a gente voltasse a estudar. Então a escola era dos céus no centro da cidade. Só que eu não conseguia ficar nesse emprego, eu só chorava, eu queria ir embora para minha casa, Então não sei se vieram me buscar, se eu fui, isso daí eu não me lembro. Mas eu fui. Só que aí, para quem conhece Taubaté, eu morava do lado do Fantástico, numa casinha que tem até hoje, iluminada. Eu morava ali. E aí nós tínhamos que vir para a cidade. Não tinha ônibus, se tivesse também de movimento para cá. E a gente vinha até. Não sabia de hora, não sabia nada. Quando a Fantástico hoje tinha lá, então, essa hora de pegar o seu recanto. E toda hora a gente ia lá, seu Zé, coração. Quando ele dizia tal hora, a gente sabia que era hora de pé na estrada. E assim foi a nossa vida, para não vamos até o passado. Com 14 anos, a mais responsável, eu assumi de vez a condição de empregado doméstico, mas trabalhei apenas em duas casas. Numa eu trabalhei 6 anos, na outra eu trabalhei só 4. De duas para três, só. Uma das casas saiu. Doutora Elisete e a Suda, com a sua filha, que eu carreguei no colo, mas eu fiquei muito feliz de ver eles aqui. Com 23 anos, eu gostei do meu último emprego quando casei. Quando faltava 4 semanas para nascer meu primeiro filho, nós fomos convidados a assumir o lar bom samaritano. Sem experiência nenhuma, nós vimos diante de 34 crianças com problemas de hemorragia noturna, piolhos, eu não sabia que era piolhos, você começou lá dentro. Doutora, eu disse, mas o que é isso? Que eu não vivia, eles se veem na boca das crianças, passavam remédio azul, e aquilo era assustador para mim. Eu confesso que eu fiquei nervoso. E muitas vezes eu pensei em desistir. Além das 34 crianças, tinha 6 idosas abrigadas no asilo, que também era para me ajudar. E, na época, então, o marido trabalhava em Betim. Ele vinha só finais de semana. Não estava a semana toda, sobrava para mim. Nasceu meu primeiro filho, eu mudei para lá em janeiro, ele nasceu em fevereiro. Depois de 11 meses, nasceu o segundo, depois de 11 meses, nasceu o terceiro. Mas parou. Até aí, só. Meu irmão, para dar de memória, morou comigo por um bom tempo. Ela cuidava dos meus filhos, em casa, porque nós morávamos dentro do ar, numa casa separada. E ela só teve um lar, inclusive para doar com as crianças, que nós passamos internando, que era uma função. Eu tive que atuar tudo com a ajuda das próprias crianças, que se revezavam no tempo. A mais velha cuidava do mais novo, outro filho fazia, outro lavava da altura. E ali éramos uma equipe. Eu cozinhava, eu lavava, não tinha máquina de lavar, uma estrutura muito precária. E por aí foi. Uma família que muito me abençoou nessa época, logo no começo, foi a família Freitas. Beijo, me parece que eu vim por aqui. Essa família nos abençoou muito ali, com a sua presença, com o seu trabalho, nos abençoou muito. Moramos praticamente dentro do lar 3 para 4 anos. Ainda veio a minha casa, mas continuamos na administração. Com o passar dos
vivemos com várias leis em vigor, o lar se adequou a uma nova formatação. Não era mais internato, passou a ser teste. Mas nós continuamos na administração por quase 17 anos. Nesse período, eu voltei a estudar. Fiz psicotismo, entrei na faculdade, me tornei bacharel em serviço social. No ano 93, eu fui convidada para retornar à prefeitura, onde eu trabalhei como vendedora, para voltar com assistente social. E eu tive a oportunidade de implantar um projeto que a princípio se chamava Mulher da Comunidade, depois, pela presença de uma fazia aquele destino, quando eu cheguei com a camiseta, ele disse, mas Satanás, eu amo que existia aqui, mulher da comunidade. Aí eu falei, olha só, tem uma pessoa de tantos homens, né? Então não pode ter esse nome. Aí foi trocado, projeto com integração à comunidade. Esse projeto, gente, foi uma coisa nova em Itabaté. Era um projeto onde levava alternativas de trabalho no espaço. Além das alternativas de trabalho, tinha ginástica, aula de violão, teatro, eles participavam de desfile, nós fazíamos passeios com aquelas mulheres, formávamos aquela formação de ano, com um grande coral, o último tinha mais de 200 pessoas, o teatro que era regente desse coral, e a nossa satisfação era ver aquelas mulheres do lado, mas dizendo, Dona Lúcia, eu não sabia que eu era capaz. Então, esse projeto tem um ato aqui em Itabaté. Ele passou por mais de 40 bairros. E na festividade do final de ano, nós reunimos, tipo, em lugar grande, em peças, atingiam, porque eram mais de 700 pessoas para fazer o seu diploma. Corte de costura, costura industrial, cabeleireiro, manicure, aproveitamento de alimentos, arte culinária, entre outros tempos. Artesanato foi de tudo que se pensava. Em novembro de 1995, já separada dois anos, me vi diante de uma situação difícil. Tendo que enterrar o sonho, eu disse, não, não, eu acho que perdi a vida no acidente de carro. Mas a vida da vida é o centro de enterrar os pais. Mas eu estou escolhido por Deus. Para enterrar os pais. Eu vi o homem. Eu não sabia mais como reconhecer. Graças a uma palavra grande do meu marido, que era minha chefe, eu consegui reconhecer. Tentando me recompor, eu tinha que levantar uma coisa: trabalhar ou trabalhar. O projeto fluiu até 2001, e após testar, eu tive a oportunidade de participar de outros projetos, como a Casa da Mãe da Batina, Saúde Mental, Centro de Controle de Imigração, entre outros. Essa caminhada me preparou para apresentar um novo projeto. Eu conheci a nova comunidade dos Planalto Centro do Rio, sabia qual era o perfil dela, e eu vi a necessidade daquelas pessoas serem atendidas no seu próprio bairro. Então, eu usei, elaborei um projeto e apresentei para minha chefe. Ela aprovou, levou para o seu esposo, então prefeito, e foi aprovado. Esse projeto foi implantado no Esplanado Santa Teresa, com o projeto de resgate social. O objetivo era atender a comunidade ali e oferecer. Tudo que eu vinha buscar na CPI, era um outro lugar, era oferecer por seu próprio bairro. Então, esse projeto foi o próximo a ser implantado, aonde atendia a comunidade no seu próprio bairro. Esse projeto, eu exerci minha posição ali por mais de 10 anos, e ali aposentei. A
Então, 10 anos de aposentada, me convidaram para retornar de novo, um emprego temporário, que toca, que eu toco. Era um outro projeto. Mas os meus amigos são uma enorme satisfação. Fazer novos amigos foi um presente de Deus, que Deus toca. Algumas amigas que não digo aqui, a Beliviana, a Marininha, a Renata, eram uma equipe muito unida, trabalhando 6 meses, então eu disse que era a equipe para levar peças. Tem consciência de renovação, mas eu não quis mais, porque eu sabia que Deus tinha outras coisas, outros planos para mim. Agora, morando em São José, eu parto para novos desafios. Implantar a associação Soluções de Deus. Já está nascendo com propostas abrangentes e desafiadoras. E essa, para mim, é o maior desafio. Mas eu sei, não funciona também como terapeuta de saúde, porque eu finalizei o meu curso, mas não existe. Então, agora eu estou exercendo, atendendo famílias. E o meu objetivo maior, eu ocupar meu tempo na casa daquele que escreveu a minha história. Eu tenho meu objetivo. Eu agradeço a Deus pelas bênçãos sobre a minha vida e pela segurança da vida. Mas ela só me fortaleceu no registro para eu dar parte mais uma vez. Agradeço aos colegas que tomaram na minha vida profissional. Eu, Aparecida de Oliveira, Três Priscila, Neuzinho e tantos outros. As moradoras que criaram as vozes que não gostavam. Canela, Nilce, Elza, Luzia, entre outros cantos. Vou agradecer a especial a meus filhos, pastor Luciano Peterson, João Bernardo e Gabriel, as minhas noras, Elizabeth e Isaac, os meus netos, Bianca, Breno, Brenda, a Beatriz, o Caio, o Vitor e a Ana Júlia. Obrigada por você existir na minha vida. A pastora do Caio, né, que está com os seus familiares, que foi uma pessoa que nos acolheu quando minha mãe chegou do trabalho. Conversei com ele ontem e falei para ele que eu lembro de muita coisa. Lembro dele chegando na minha casa, na cobre, e tanta gordura já, porque não tinha óleo. Era banho, se não tinha banho, ele trazia um pedaço de peixinho. E aquele dia era dia de festa na minha casa, era o dia que o pastor ia lá. Então, um agradecimento especial a ele, ele prometeu que era aqui mesmo, a esposa com certeza atrapalhou. Mas eu quero fazer um agradecimento especial para ele. Aprender novo na minha vida espiritual e material. Finalizando, quero fazer um agradecimento especial também a Dona Zandira, e seus afins a ela. E ela sabe disso. Ela não foi simplesmente uma fé, mas amiga e companheira. O prefeito também, José Bernardo Ortiz, que está ausente. Mas, com a gratidão eterna, por ter sido extremamente escolhido por Deus para abraçar a minha vida. E numa ocasião, eu disse a ele, prefeito, o senhor sabe que se não for a pessoa que Deus escolheu, a conta da própria abençoar a minha vida, porque ele é muito grande olhando para mim, e eu, mais bem. Tanto ele quanto a sua esposa. A morte do meu filho, ela me ajudou com outros. Eu vou pensar, só cresce quando alguém acredita nela e dá a ela uma oportunidade. Eu tenho certeza que eu assisti. Nem sou melhor. Mas por onde eu passei, eu gostei de ela. Eu tenho o melhor de ela. Mas eu nunca desisti de florescer onde quer que fosse plantado. Muito obrigado.
Meu pai é um problema muito grande, mas não. Porque mesmo minha mãe não sendo aquela liderança eloquente, aquela liderança que vem, que dá o direcionamento, que dá o grito, e que precisa por ali, é um exemplo da geografia para liderar. Você é um estudar para liderar. Todo mundo de nós, a noite que estamos aqui, sejam eles parênteses, sejam eles presentando, apresentando o nosso momento, que apresentamos nesta noite, nos traz muitas lembranças, muitos pensamentos engraçados, pesados, muitos lembranças, de tantas pessoas, até o final de setembro, eu acho que vai ser mais de 5 mil dias de vida, e daí vamos passar para frente, e vamos passar para frente. A relação da Dona Lúcia era liderou. Mas eu tinha que mudar o tempo acompanhado do meu pai, que era do meu pai, que tinha uma natureza muito clara para a liderança, que sabia dar o ritmo, que sabia contar a voz, mas na cultura da Assembleia de Deus da época, eu não sabia cumprir a rigor o papel dela. Porque tinha a minha vontade, não é que seja limpo, certa, prova, limpo. Mas mesmo nesse silêncio desafiador, silêncio que, depois de um pouquinho grande, você vai entender algumas coisas como sempre, que na verdade foram silêncios doloridos da alma, e eles foram liderando e elas falam sobre todas. Eu ouvi ver a minha mãe recebendo o título de cidadão paulistano, como eu disse, é muito feio, porque a nossa cidade chama de Taubaté. A nossa cidade, que nós conhecemos, amamos, que nós sabemos de cada detalhe, e sabemos tantas lembranças que vivemos no bairro da Estila, na rua Maria Tereza de Moura, na verdade, tantas coisas que nós vivemos lá. E outros locais por onde passamos, para ter tão nosso, para ter tão da nossa família. Apesar que nenhum dos filhos da minha mãe nasceu em Taubaté. Nem os Anderson, nem os Andermins, nem eu. Não por causa da diversidade dela, mas porque na época também a cidade não tinha condições de ter bons hospitais e assim garantir um bom momento naquela situação do parto, e todos nós somos naturais de Pinda Mamangaba. Eu quando eu digo isso com umas pessoas, amigos meus, lá do norte do país, eles não imaginam que existe uma cidade chamada Pinda Mamangaba, não existe, eu sou lá. Mas eu sou mais cidadão, eu sou mamãe de Itararé, mas eu tenho informação, né? Pouco conheço a cidade de Itararé. Cada um dos pastores tem uma sementinha de demônios. Cada um tem uma sementinha da história, mas chegando um pouquinho como a Dulce falou, e aqui é tempo de falar sobre coisas boas, mas o sofrimento trouxe a minha mãe até aqui. Eu lembro de coisas que a minha mãe decidiu dizer para mim, para o Vandanilson, quando nós éramos casados, e eu falei, mãe, por que tanto silêncio? Por que tanta coisa que só hoje veio à tona? E ela, de uma forma muito sábia, e daí vocês vão entender porque ela liderava no silêncio, ela dizia. Porque vocês enxergavam sofrendo mais do que eu sofri. E não precisaram ter nenhuma atitude de serem rebeldes, de serem revoltados. Muitas coisas que eu vivi, eu aprendi de vocês, para que hoje vocês fossem a minha vida. O silêncio dela nos confundiu, o silêncio dela, minhas atitudes e não a missão, mas agiu, nos trouxe até aqui. E você também foi tocado em algum momento por alguma coisa da Tia Lúcia, que aqui em Taubaté é uma música conhecida como Tia Lúcia, mesmo na igreja metodista lajeana, onde lá nós pegamos um bom tempo das nossas vidas também, que muito bem nos apoiou. Ali, dentro da igreja, também conhecida como a Tia Lúcia. Não é isso, a Tia Lúcia.
Naturalmente, logo você vai lembrar. E tantas experiências, como é relator, jurador no outro relator, tantas experiências, ela não pode ser guardada num pote ou escrita numa folha de papel, ou apenas gravando num vídeo para de vez em quando lermos e lembrarmos aquele feito. Mas tantas experiências, eles estão dando a oportunidade para que avance um pouco mais. E eu digo, avançar além da fronteira de uma cidade. Eu digo, avançar além de uma fronteira de uma instituição religiosa de uma igreja. Hoje eu tenho o privilégio de ter a minha mãe, a minha Lúcia, como diretor executivo da associação chamada Soluções do Povo, que Deus nos deu para servir o Brasil. E assim que Deus preparou cada detalhe, cada momento da minha mamãe e assim permitiu que as Soluções do Povo viessem à tona nesse momento, para todas essas experiências, esse novel, que não pode ficar somente para uma cidade, para uma igreja, mas que possa tocar os quatro cantos desse Brasil, desse mundo. Eu lembro dessas oportunidades que estão rolando e de pessoas aqui que foram pessoas que vivenciaram na creche, ainda do lado norte-americano, tem muitos aqui que não foram plenos, mas vivenciaram aquele momento da creche, seja no Parque Panema, seja no Santa Fé, seja no Parque do Porto, que foram as três primeiras creches municipais da nossa cidade e que foram geridas por ela. Pessoas de uma forma ou outra foram tocadas, como nós vimos alguns depoimentos aqui de hoje em tarde, mas nós sabemos que hoje nós podemos fazer mais. Mas eu acho que nenhum líder ele é formado por uma ocasião, mas tem esse medo. Os verdadeiros líderes devem ser formados através de muito próximo. E hoje nós conseguimos levar a base do próximo, porque o dia também você sentiu a prova. Mas você também tem também que passou pela prova. A palavra do Senhor, nós estudamos por várias vezes esse texto, diz que nós temos criação de Deus, realizada em Cristo Jesus. Para fazermos boas obras, para fazermos boas obras, as quais Deus preparou antes para nós as praticarmos. Nós sabemos, e o pessoal da Deus e todo mundo, nós sabemos que somos chamados para isso, porque isso é uma coisa de um chamado divino. E quando eu vejo assim, eu e os indivíduos, quando eu vejo a Gabriele, que foi tão recebida, que foi uma das pessoas que eu tinha de uma interna, de uma bolsa samaritana, que minha mãe, dentro do contexto, decidiu, nós precisamos adotar essa menina. E que foi a mão que teve de papel passado. Mas assim como nós vimos algumas dizendo aqui, ela é minha mãe. Mas sempre tem que dividir ela com o primeiro dono de Deus. Inclusive, com o ditado, não, desse tamanho, não, é com os valores, com várias pessoas, até o Júlio Augusto, que está aqui, com tantas pessoas aqui, a dona Lívia, a Lívia está aqui, né? A Lívia falando também. Mas nós temos o privilégio de termos sido criados, de acompanhados pela dona Lúcia, e saber que, na verdade, estamos caminhando de Deus, porque somos caixões de Deus, realizadas em Cristo Jesus, para fazermos boas obras. Eu tenho um padre que está dentro de uma igreja, dentro de quatro paredes, dentro do seu nosso município. Eu agradeço a igreja do povo segundo em cada pé também. E agradeço as palavras do vereador Mioto, que tem sido um grande companheiro aqui na igreja do povo, um irmão nos acompanhando, nos abençoe. Nós temos abençoado a vida dele, da esposa, da filhinha. E nós queremos daqui, de cada pé, ir para o mundo. Nós queremos ir daqui de Taubaté para onde Deus nos enviar. Recentemente, recebi uma palavra profética muito forte sobre a cidade de Cruzeiro. Nós apelamos ouvindo uma rádio, e alguns podem ter que estar conectados nesse momento, ouvindo. E o camarada me diz, ouvindo na rádio, sobre o que Deus está nos dando na cidade de Cruzeiro. Eu estou muito chateado com aquilo que eu não gosto muito desse trato. E daí, para você, camarada, que tem alguma palavra profética para dar, que ele me desse. Não, às vezes na rádio, e fiquei muito satisfeito com aquilo. E falei, isso aí deve ser mais uma das profetárias do Flamengo. Tem que tomar cuidado com isso.
E nós agora, de noite, vamos para testificando que a cidade do Cruzeiro do Estado nos ganha nas nossas mãos. E depois de começar com a minha mãe, eu comecei a lembrar de uma história que a cidade do Cruzeiro recebeu a minha avó, a minha filha, que muitos daqui também foram tocados por ela. A cidade do Cruzeiro recebeu a minha avó com bonita de si, melhor do que minha mãe para meu filho, era minha avó. Nossa, aqui minha avó era mais fácil. Minha mãe era 11 meses com si, 11 meses com si. Depois que nos deu a cidade de Cruzeiro, quando eu ouço a história da mamãe dos anos, que viemos da cidade de Cruzeiro, e da Cruzeiro viemos para Tabapá, nós temos um débito para a cidade de Cruzeiro. Eu não sei o que Deus vai fazer, mas uma coisa assim, eu sou criação de Deus. E os anos de Deus, Jesus. Mas eu sou mãe, vou fazer duas obras. As tais Deus preparou antes para nós as próximas. Eu louvo a Deus pelas experiências que tivemos de lábio samaritano, de brigas, né, com as crianças da mesma idade, de brincar no parquinho, no terrenão. Quem lembra do terrenão assim? Ah, do terrenão! Isso é bom. Quantas experiências. Mas nós não podemos deixar isso ficar somente numa análise de uma cidade. Nós vamos avançar. Nós vamos dar passos para tocar o maior número de pessoas. Sabe o que eu lembrei recentemente? Eu lembrei de um homem chamado Todd. Todd era um sueco que veio visitar a obra da Assembleia de Deus aqui e veio visitar a nossa família. E nesses dias, Deus ficou colocado no meu coração e falou assim: eu vou te levar para vários lugares. E virão homens e mulheres, príncipes, Deus chamava de príncipes, que eu colocaria ao teu lado. Para você tocar na alma das pessoas. Primeira coisa que nós fizemos, nós vamos ter a nossa instituição. Abramos a Soluções do Povo, que é uma obra de assistência especial do povo para servir o povo. Nós, uma igreja, esses dias nós servimos um casal, abençoamos um casal através do serviço especial da igreja, e a esposa não era da igreja do povo. E a esposa ficou maravilhada de ter recebido o terceiro, tão bem recebido na igreja do povo. E ela ficou constrangida de ter que ir para outra igreja, e nós falamos que a esposa não queria ficar. E eu chamei alguns dos irmãos que trabalham conosco no serviço social, falei: abençoe o casal, diga que aqui não é o futuro deles, nós os abençoamos, não porque queremos eles aqui, porque nós simplesmente entendemos que somos criação de Deus, realizados em Cristo Jesus, para fazer os dois anos. Nós queremos poder tocar na alma de pessoas assim, o seguinte. Mãe, obrigado pela mãe que a senhora foi, por ver a superação da senhora nos ensinos, lembro claramente a senhora indo para a Unipol, para a faculdade, para o serviço social. Lembro do empenho lá dentro, nós três brigando lá, às vezes o Miguel cuidando da gente, a gente era o dito, lembro por os arroz. Lembro de cada esforço da senhora. Lembro depois da senhora galgando cada etapa da vida da senhora e sendo exemplo para nós no servir as pessoas. A senhora decidiu ter três filhos, mas Deus decidiu dar um punhado para a senhora. E assim como a senhora entendeu muito claramente esse texto, a senhora os recebeu de braço aberto e nos fez entender um pouquinho mais o que é o amor de Jesus de cada um. Obrigado e agradeço a todos por cada ação de vocês que servir a nossa família e nos servir a mamãe. Eu quero mostrar um último texto. Texto da palavra do Senhor. E depois eu quero deixar uma frase. Eu posso ler a palavra do Senhor em 1 Coríntios, capítulo 4, verso 2, diz: o que se requer desses encarregados é que sejam achados fiéis. Quando o grande dia chegar, eu quero ser achado fiel. Uma frase de João Ege, que toca muito meu coração, diz o seguinte: faça todo o bem que puder, com todos os meios e todas as maneiras que puder, em todos os lugares, para todas as pessoas, enquanto puder. A equipe das Soluções do Povo está aqui hoje. Depois, se você quiser abençoar as Soluções do Povo, você também vai ter a oportunidade de abençoar
essa aula especial, na qual também a minha mãe é a diretora executiva. Deus abençoe a todos. Esse fome vindo dos depoimentos, sabe? O nosso comandador, o pastor José de Santa Silva, né? Para quem não sabe, ele é comandador daquela nossa cidade. Muito bacana isso. E lá na Câmara Municipal de Taubaté, nossos sinceros agradecimentos. Inclusive, sabe, vocês precisam estar aqui alunido também estava aí mesmo, né? Que Deus de paciência aqui, né? Aos membros da mesa diretora e demais autoridades presentes, as senhoras e as senhores, em especial aqueles que se deslocaram de outros municípios, temos aqui vários convidados, irmãos e irmãs, que são distantes, né, pastor? As servidoras da Câmara Municipal, a todos os irmãos que nos levaram com sua presença, eu muito obrigado do Poder Legislativo Tabacano. Declaro encerrado esta solenidade e eu quero convidar os ex-reitores para que venham aqui à frente, que a Felícia quer fazer uma homenagem a todos vocês. E nós já estamos, então, encerrando esta sessão. Boa noite a todos.